Você concorda que devemos ligar para o Roy, não é? Ele tem que saber o que aconteceu com a Liliana. É, sim, você tem razão. Eu fico feliz que, apesar de você nunca ter se dado bem com a filha do Aguiar, esteja tão preocupada com ela. Poxa, foi horrível o que aconteceu com ela. A verdade é que me afetou muito. Tá, vou ligar para ele. Oi, Roy. Oi, magrinha, que prazer. Soube que eu ganhei o torneio no estrangeiro e por isso me ligou? Eu tô chegando ao topo do ranking mundial. Eu tô muito feliz mesmo que você esteja indo bem, mas eu te liguei porque eu tenho uma má notícia para te dar. O que houve? Roy, atacaram a Liliana na estufa e ela está internada.